nada, esse pote de pizza na cama, a gente se mantém, que dá sem isso, não sei. Eu entrei. E que ele pôde os colos, e dá a mira. E ali, essa pula está morrendo, sabe que lá, o bar, na cama, o bar. Por isso, não? Por isso, não? Por isso, não? Por isso, não? Por isso, não?